Que chama Jaguar. é assim. Eu acho que foi porque eu disse que eu ia morar com a água no rio, desde que pequenininho eu não rio, depois eu voltar, se sempre chegar no chupé, eu voltar. Outra dia se indicando. Chegar até que lá no lugar, direto chupé para aquele lugar. Sempre chegar no chupé. Arão até o outro dia. Que é esse membro, daí mais o membro, que se alugar. Desde que me xinga, eu acho o perra todo dia. Pixa o gato, com a gai me corta. Sempre arranam com o era, pixa o perra. Agora eu acho o perra, eu voltar, porque sempre arranam. Todo esse familiar, puxa pá, se sendo eu. E desde que recuera puxa pá, recuera sarambi, eu roupa, se regui. Papo morava, se sendo junto, em Gana Carol. O Jalisson, Heller, onde eu morava, com a gai, é. O Ender, aí. Outro chineto, esse dia é Madison, Widia, esse dia. Porque já vai três. Se não é esse dia, é igual. Já morava aquele pão, ué, pra gente estar rápido, já morava. Pra deixar o lugar. Qualquer lugar, pra se emberrar no chupé. Até hoje, eu juio liberar chupé, agora o dia é igual. Pra gente ter, pra se a mulher. Porque já vai três, eu digo, pra Deus, minha família, esse dia. Essa família pão, essa família desde que ele ficou na mexinga, esse da rede já irmão verdade. Esse dia é para tu chapar. Pago chão de três. Se inteiro na minha família, eu recolhi no conselho. Sempre engrejando um ano tem lugar, porque um dia eu vou estar de linha. Pago chão. Um belo inteiro a pé. Porque se arranhou ontem se percebeu. Desde que pequenininho, agora até que lá no outro dia eu vou estar de linha. 2020 agora eu vou estar de uma xandinha porque chegou em três. Por isso é familiar, pão, chão em xeneta, xeneto, xenetinha, Érica, minha pão, chão em mé. Pia, pia, meu bem. Chão em alegria, contente, chão em mexer. Eu ia depois procurar almoço, depois tirar jujus, procurar almoço, janta, hora e tempo. Não vou sair porque eu não vou animar. Que eu é triste, que eu lugar, para sempre errar, não se ferrar, até eu voltar com a água. Porque nem de dia, nem de ajudar, com a pior hora para fechar, não vou voltar de ano em dia. Porque na família, na mão de Deus, ele errar, não vou voltar. Que eu é triste. Com a pior, a mão de Deus, com a pior história. Que eu é triste. Se eu ajunto, porque eu liberava, outra vez se ajudar a Lídia, Flávio, Oinho e Manuela, Oinho e Bárbara, me se ajudar para por um momento, para voltar de para o lugar. Se eu entrei, sempre se eu, porque tudo que eu quero se ajudar. Oinho, outro, Oinho, outro lado, Oinho, sempre se ajudar, me se apoio. De família me enchei, não tem que deixar um apoio, que tá um ancho, de um dia ainda não vive aí, minha irmã se der junto. Pra deixar lá três, que alegria, não sempre, eu fui até com a Ana. Cada dia eu fui pra um momento, tá lá três, até com a Ana. Quatro, eu vi a mão beleza, porque se eu já.